Olá, sejam bem-vindos. Eu sou o Aka e essa é a série Rejaz por Rejaz. No último vídeo, estávamos vendo... uma divisa aqui. The Fighting Tations, of course. Eu não sei. Temos bastante pontos administrativos sobre ela. Uma ideia administrativa seria interessante. Vamos ver as decisões nacionais que temos. Preciso de Cairo, Alepo e Damascus. Muito mais lugares. Possibilidade nível 3. Ter completado a ideia econômica, a ideia de inovação ou a ideia administrativa. Que isso quer dizer? Ideia econômica. Isso é legal. Isso é bem legal. Vocês são o que? Sunny. Vocês são Tia. Vocês são Hindus. Somos Tia. Vamos ver o que mais. Como iniciar ideias? Não temos decisões para isso. Administrativo, normativo ou econômico? Vou olhar de novo. Administrative, mercenários, legal, code creation, legal, mercenários, legal, interesse, legal, advisora, mais legal, e curso de tecnologia. Essa é uma ideia muito boa, na verdade. Econômica, ideia para aumentar a taxação mesmo. Ou innovative, é isso? Ou Innovative. Prestígio, mercenário, tecnologia, legal. Tecnologia é bem legal. Ação, líder, equipe, líderes. Nerds são todas fracas. No momento, temos tecnologia militar 12. E nossos vizinhos, Timurides, 9. Otomanos, 12? Finalmente vou ler com o Otomano. Mamelucos, 10, 9, 6, 8. Cara, você tem quanto? 7? Cara, é uma presa fácil aqui. 9. Talvez fosse interessante. Minhas próximas tropas são 15. No 14. Deixa eu ver o triste. E no 13. No 13 eu já pego os próximos caídos. Que não dão tantas diferenças. Que não dá tanta diferença assim, na verdade. Ainda fico em dúvida se eu pego uma ideia administrativa ou uma ideia militar. Eu só estou sentindo aqui que quanto mais eu demoro, mais longe minha próxima ideia fica. Mais longe eu fico de completar minhas ideias nacionais, as ideias de Rejaz, que na verdade não são muito boas agora. São boas. Talvez seja melhor mesmo continuar investindo nas ideias aqui. Somente depois pegar... as ideias não, nas tecnologias, somente depois pegar ideias. Então temos tecnologia 8, 6, 12, tecnologia diplomática é muito fácil. 10, 10, 12. 5, 10, 9. Bom, enfim. Temos que atacar você em algum momento, né? Ah, estamos num conselho regente, é isso. Nosso cara tem 12 anos, mais 4 anos para ele assumir o poder. Seu regente é um conselho 252, você é um 243. Um pouco melhor do que isso. A gente tem. Então, ok. O que iremos fazer é criar planes. Você ainda é a idade. Nós estamos convertendo, não estamos dando quase nada. Então talvez uma ideia de conversão mesmo. Humanistas. Ideias humanistas não nos ajudam nas ideias nacionais? O que é isso? Transformar em Despot Monarch. Perdendo estabilidade, perdendo as pontos administrativos. Eu não vejo grande ganho aqui, na verdade. Aumentar mais o custo da tecnologia.
Mas isso aqui é muito legal. Menos um de relação diplomática. Estou usando minha relação. Estou no meu cap de relações diplomáticas. Estou. Então, talvez, seria interessante investir novamente em ideia diplomática, em diplomatic ideas, pegar esse cara e então transformar meu tipo de governo para uma federação. Não tenho vassalos, eu não estou investindo tanto na estabilidade, o custo de tecnologia está muito alto. No momento eu tenho mais um de unrest, que é horrível, menos 10 de core creation, menos um de relação diplomática. Ah! Todos os meus cores estão sendo criados? Estão. Início de revolta aqui. Poderia investir um pouquinho na estabilidade. Mas vamos deixar a Overstation sumir. E depois me transformar numa federação tribal. Acho que é a melhor coisa a se fazer. Vamos fazer isso. E aqui, pegar a Diplomatic Ideas. Legal, é isso que iremos fazer, com certeza. Aqueles ideias de influência. Ideia de influência também é interessante. Ação, Great Travel, Subject Force Limits. Não é tão interessante assim. Ideias humanistas é muito bom. Unidade religiosa, nacional unrest, tolerância de heréticos, diminuir os anos de nacionalismo, aumentar a aceitação de cultura. Não precisamos mexer. Vamos esperar terminar o core, tá? Esperar terminar o core, aumentar um pouquinho a estabilidade e nos transformar em federação tribal. É isso que iremos fazer. Ok. Sim. Estava olhando se não era possível fazer uma aliança com Veneza. O privilégio agora é 4. Aliança com você é possível, na verdade. Muito possível. Ok. Já temos um cara trabalhando em você. O outro cara está em Madrid. Nossa missão é um Star Forte. Aswan, que está aqui e que já está em construção. Ok. Estou demorando um pouco aqui porque eu estou recapitulando tudo que eu fiz e tentando bolar uma estratégia para ir contra os otomanos. Vocês estão bem com a minha pessoa? Vocês gostam mais de mim do que os otomanos? Por favor. Otomanos. 135-157. Opinião otomana dos timurides. É de 135. Mas os timurides em relação é de 157. Às vezes eu acho 175 de nós. Então tudo bem. Vamos iniciar a volta por aqui. Vou olhar no mapa de revolta. Ribbonfisk. Vamos por aqui. Vamos aumentar a autonomia desse lugar. Afinal de contas, não vamos converter esse lugar tão cedo. E aqui? Ok. Isso diminui um pouco nossa taxação, mas tudo bem. Vamos reduzir essa inflação. Isso é interessante. Prestígio anual ou eficiência na produção? Prestígio anual não é nada demais. Eficiência na produção nos daria 0,67 ducatos mensais. Eficiência na produção me parece interessante. 2.1 do Cato 57. Isso também custa 2.1. Isso aumenta a taxação nacional. Que não dá muita coisa, na verdade. Talvez Production Efficiency seja o primeiro. 9.19 do Cato 57. Vamos contratar um militar. Vamos fazê-lo agora. Temos espaço, limite para 5 exércitos e força naval de sobra. Vamos criar barcos. 3 barcos. 2, 3. Ok. Ok.
próximo lugar, ser transformado em cor. 33. 5 de tradição, ok. Fortificar Lasta, com certeza. Igual do nosso igual. É, Crimea, opinion. Crimea. Existe uma chance. Vou conquistar Kawazin. Por enquanto eu não posso fazer isso. Talvez fortificar Lasta. Nossa próxima missão. Lasta. Lasta. Tem que ter o que aqui? Tem que ter. Earthump. Um Lasta. 50 ducados. 50 ducados. Ok, vamos aumentar. Nossa estabilidade. Vamos trocar para uma federação tribal. E ok, é isso. Podemos mover realmente para uma monarquia feudal, mas por enquanto. Earthamp, bem Lasta, ok. Algum risco de revolta aqui ainda? Isso. Temos risco de revolta? Quase nulo, praticamente. Temos patriotas ambaros. Acho que nossa próxima ideia, de fato, tem que ser uma ideia econômica. Tem uma, diminuir o custo das construções, que é você. Trabalhar com você. Ideias econômicas mesmo. É isso que iremos fazer. Primeiro, aumentar a taxação. Deu nada, eu estava construindo. Não eram três, meu Deus. Saindo. Ideia. Ok. Jornal Tex. Não teremos problemas com o dinheiro agora. E mais um poderemos construir à vontade. Vocês vão patrulhar? Nós estamos ganhando bastante dinheiro. Sou maior income. Os maiores valores são de Goa. Em Goa temos 173. Então podemos continuar patrulhando o Goa. Opa. Ok, pá. Vamos aumentar ainda mais nosso income. Trade income. Ganhar do gatos. Ganhar 50 pontos administrativos. Pontos administrativos, com certeza. Construção em Lasta. Está indo muito bem, obrigado. Os otomanos estão em paz. É um problema. Cara, não está. Está em paz também. Timurides. Também em paz, todo mundo em paz. Áustria, em paz. França, atacando quem? Atacando o Tret. Muita gente envolvida na guerra. Aparentemente a França está perdendo. Veneza. Está participando da guerra contra a França. Os mamelucos, pobres coitados, são zero à esquerda agora, é isso? Posso atacar os mamelucos sempre que eu quiser? Mamelucos, 8 mil homens, zero à esquerda. Ganhar Clan Assault, ok, legal, sem problema, sounds good to me. Ok. Pô, por que eu não consigo voltar? Não, isso tá certo. E aqui? 40 mil power master. Ok. Ganhamos vaso velho. Outro mamelucos. Ok. Mamelucos! Nossa paz vai até 68. Temos mais 10 anos de paz ainda. É isso? Oh god. Conquistar Kawazin, rival do nosso rival. Melhorar as defesas em semi. Lá tem que ter um Star Fox. C. E. Hein?
Já peguei? Já. Sêmen, Star Fox. Ok. Nosso manpower agora é bem significativo. E temos espaço para navios. 3 barcos. Ok. Temos espaço também para exércitos. Vários exércitos, na verdade. Se não me engano, não temos mais... Ah, não. Temos alguns mercenários ainda que precisamos nos livrar. 3 canhões. 2 infantarias. Chama nosso diplomata de volta da Espanha. Podemos usar mais um ponto, evoluir mais um ponto de tecnologia. Os outros mundos continuam em 12 militar, que é legal. Mangluks em 10. Ajuran! Tudo bem, meu amigo? Opa! Call to Arms. Lituânia. Quer que eu ajude ele contra a conquista dos otomanos de Kaffa. É uma guerra defensiva e eles precisam da minha ajuda. Os otomanos são aliados com Crimea, Gondor e Timurides. E isso é um problema. A hora da verdade é essa. Tá sendo atacado por Muscovy. Está sendo atacado pelos otomanos. Crimea, Circassia, Golden Horde e Smolny está envolvida. Muscovy, Kazan, Muscovy. Você é aliado com quem? Você é aliado com Suécia, Polônia, Galícia, Novgorod e comigo. Oh God. Suécia. Vamos dar uma olhada. Poderiam gritar desses caras. Suécia. 25 mil homens. Com 100 manpower. Lituânia. 31 mil homens. 26 mil. De manpower. Lituânia tem um manpower interessante, mas os otomanos, só eles, só os otomanos, tem 75 mil homens. Você tem tecnologia militar 11, que é interessante, mas vocês têm 12. A Suécia tem 13. Se a Suécia entrasse nessa guerra... Ah, vocês já entraram na guerra. A Suécia já está na guerra. Talvez... O que eu deveria fazer aqui... O problema é lidar com os timurides. Bom, eu vou fazer uma pequena pausa. Ah, os timurides estão envolvidos em outra guerra aqui. Golden Hordes, Molescos, Vikings, Beer. Por isso, vocês estão envolvidos em qual guerra? Não, só contra a guerra. Só contra essa guerra. E essas tropas são simulidos, não faz sentido. Ah, sim, faz sentido. Eles devem estar pedindo passagem. Porque não vai passar, eles estão indo para a vitória. Eu vou fazer uma pequena pausa. No próximo vídeo, provavelmente aceitarei esse Call to Arms. Muito obrigado por assistir. Espero vê-los em breve. Tchau, tchau!